morte te levará para a sentinela primordial, onde o sacerdote infernal de Brock aguarda. Encontramos ele no vale, logo após os muros do castelo. Estava muito ferido, investindo isso. Tripas. Muitas tripas. Matar. Devo matar todos eles.
Ele ainda tem forças. Apesar de seus ferimentos. Mande ele à arena. Que seja julgado como os outros. É difícil de cumprir, mas eu também tenho um mundo para salvar. Sem as almas deles, não haverá energia do inferno e a Argente deixará de fluir. Não posso permitir que isso aconteça. Você não ficará no caminho do progresso de Urdak. Sempre foi assim e sempre será. Não pode nos negar nossa chance de prosperar. Thank you.
Dilacerar! Você será uma bela adição à linha de frente, estranho. Os demônios estão por todo lugar. Matar! Matar!
matar todos eles! Tratem das feridas dele e o tragam para nós. Quero saber mais sobre os outros que ele menciona. Sim, Majestade. Se sangue sagrado de sentinela se derramar nesse solo, você perderá toda a soberania aqui. Vamos!
Isso não impede nada! A Terra será consumida, independente do que aconteça. Tolo! O portal está pronto. Vamos partir imediatamente. Maker sobrecarregou seus sistemas. Vega não tem controle sobre... Se tivesse deixado a triagem seguir, a humanidade que você protege teria sobrevivido. Agora, ressuscitarei o ídolo do pecado. Ele vai devorar a Terra e deixará seu planeta natal em ruínas. A vida jamais retornará ao seu planeta. E este será mais um mundo que você levou à extinção. Esta fortaleza servirá como sua prisão. Sem ter poder, você não pode mais impedir nossa missão. E continuaremos com o trabalho que precisa ser feito. Que você buscou erradicar da Terra.